Olá, amiguinhos! Prazer, meu nome é Lili. Qual o seu nome? Lindo nome! Parabéns! Aqui eu vou ensinar pra vocês muitas coisas legais. Espero que gostem. Vamos para o vídeo! O tema de hoje é animais da natureza. Que animal é esse? Isto mesmo, um tigre. Vamos ver como escrever tigre. Que animal é esse? Isto mesmo, um elefante. Vamos ver como escrever elefante. Que animal é esse? Isso mesmo, uma zebra. Vamos ver como escrever zebra. Que animal é este? Isto mesmo, uma coruja. Vamos ver como escrevemos coruja.